dos caipirinhas aos caipirões. Chega junho, todo mundo quer ficar chique no último para as festanças. A procura por traje típico nessa loja de fantasias, localizada no mercado municipal do setor Pedro Ludovico, aumentou. Esse ano está bem melhor que o ano passado. O ano passado não teve tanta procura em maio. Já esse ano, em relação ao maio, foi tipo 30% a mais. E junho, a expectativa é de pelo menos 40% também em relação ao ano passado. Por aqui tem opções para todos os bolsos. As peças infantis são exclusivamente para venda. E as adultas, para aluguel. Meu infantil eu tenho do bebê 6 meses até o adolescente, é somente venda, valores de 70 a 139. Já o adulto eu alugo, eu tenho do número 36 adulto até o tamanho 50 a 52, atendendo a qualquer tamanho de mocinha que chegue aqui na loja. Valores dos meus aluguéis de 70 a 150 reais, tem pro bolso de todo mundo. Nesta outra loja, no setor Nova Suíça, a dona está soltando foguete de tanta alegria. As vendas estão quentinhas, que nem pamonha cozinhando. As procuras, elas estão sendo bem diversificadas, porque nas quadrilhas você tem as temáticas, né, de gaúcho, de frevo, anos 60, caipira, cangaceiro, carimbó, junino, um monte de coisa que a gente tem a oferecer. Então, de acordo com a demanda, cada um está sendo atendido e com preços variados. Nós temos valores a partir de R$ 60 e chega até R$ 400, R$ 500, isso tudo dependendo do gosto e do bolso. E chegando aqui também, você dá uma espécie de consultoria, né? Você vai montando na hora aqui, de acordo com o gosto do cliente, com a proposta. Sem problema, e se não tem proposta, a gente arruma uma na hora. A Wélica veio procurar um traje para o filho Hugo, de 7 anos. Pretende gastar uma graninha para ver o menino gran fino. Esse ano o tema da escola vai ser do Rio Grande do Sul, em homenagem ao Rio Grande do Sul. Aí eu tô procurando aqui na loja e acho que vou encontrar, porque tem muita opção, né? E eu? Será que consigo ficar um caipira ajeitado, gastando no máximo R$ 150? Wanderly, eu tenho uma festa junina pra ir lá em Caturaí e eu ainda não tenho traje. O que que você acha que cai bem pra mim aqui da loja? Ah, vai o noivo. Com certeza vai ser o noivo. Muita rosinha lá no interior, vai querer arrumar um noivado, um noivinho bonito, olha só, que lindo. Você vai vestir, vai colocar e vai ficar o charme do evento. Bora ver então, vamos ver se vai ficar mesmo. Será que os goianienses também estão na expectativa, que nem eu, para as festanças de junho? Ô Deilson, a camisa xadrez, você já separou lá no guarda-roupa para ir para a festa junina? Já separei, tá separada lá, separada. Festa junina é bom demais, não é não? Muito bom. E a sua roupa para a festa junina, já tá pronta? Preparadinha, é, dia 14. Ô Glaucio, eu tô procurando uma noiva. Tá, nossa, e vai encontrar rapidinho. A senhora não tá disponível, não? Não, tô não.